Cris, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim responder algumas perguntas que vocês fizeram lá no Instagram. Eu deixei uma caixinha lá para vocês fazerem perguntas, qualquer pergunta que vocês quiserem fazer. E aí eu vim hoje responder, tá? E já quero avisar também que se você não me segue lá no Instagram, já aproveita agora, vai lá e segue, porque muitas vezes eu tô deixando isso lá, deixando perguntinhas para trazer aqui em vídeos e também as coisas eu sempre posto lá, meu dia a dia assim, mais próximo, sabe? Do que aqui, que é um vídeo mais complexo. Então, se vocês quiserem conhecer mais um pouquinho sobre mim, vão lá e me sigam no Instagram, tá bom? Então vamos lá. Eu anotei um caderno, porque como eu uso meu celular para gravar, não vai dar para me ver no celular, mas eu anotei aqui as perguntas, tá? Eu vou começar pela pergunta da Shirliane, que foi a pessoa que deu a ideia desse vídeo, né? Que pediu para gravar. Então eu vou começar pela pergunta dela. Ela perguntou: você acredita em profecias para casamento? E a minha resposta é não, não acredito. Na realidade, já até fizeram uma dessa pra mim, né? Há muito tempo atrás, eu tava em um congresso e uma senhora chegou em mim. E nesse tempo, eu tava gostando de uma pessoa, muito mesmo. E parecia que eu não tava vendo, sabe? Que não era o certo. Mas esse dia, chegou essa pessoa e falou tudo que eu queria ouvir. Só que ela só falou tudo que eu também já tinha falado em voz alta para outras pessoas. Ela me falou o jeito do vestido que eu queria, falou como era a pessoa, descreveu, né? E aí eu já fiquei assim, nossa, é perfeito. Só que foi passando o tempo e minha vida tomou um rumo totalmente diferente. Hoje eu sou casada, que não é a pessoa que ela falou, e eu sou muito feliz. E hoje eu vejo que eu teria cometido um erro muito grande se eu tivesse ido para o rumo de ter ficado com essa outra pessoa. E então, isso é uma prova. Eu não acredito, gente. Eu sei que eu acredito em Deus. Ele prepara pra gente o melhor, ele confirma, mas não dessa forma. Eu não acredito em profecias para casamento, não, viu, gente? A próxima pergunta é da Rafa Dantas. Ela perguntou: qual está sendo a parte mais difícil nessa quarentena? As partes ruins para mim que eu vejo é sempre tristeza pelas pessoas que a gente tá vendo aí, né, perdendo suas vidas e tudo, mas na minha vida assim, de cotidiano, não mudou tanto porque eu não era muito de sair, não era muito de ir nos lugares, mas eu tô sentindo muita saudade de algumas pessoas que eu não posso ver agora. Tem uma amiga minha que eu queria muito ver ela, mas não tem como agora. Então, o que tá sendo difícil é sentir falta das pessoas que a gente gosta e não pode ver agora, né? Ela perguntou mais duas perguntas. Ela perguntou se eu pretendo ter mais filhos. E sim, pretendo sim. Contra a vontade de muitas pessoas, né? Por tudo que aconteceu no meu parto. Se vocês quiserem saber mais, é só vocês olharem aqui no canal que tem vídeo falando sobre isso. Mas eu pretendo sim, gente. Se for a vontade de Deus e se Ele quiser, eu pretendo sim. Tá? Ela perguntou também: você tem ou teve algum sonho além de ser youtuber? Um sonho que eu tinha, que eu já realizei também, era ter um filho, né? E eu tenho, que é o Gaelzinho, que aparece aqui sempre no canal, tá? A Thaís Souza perguntou se eu tenho alguma série pra indicar. Gente, tem uma série que eu gosto muito que é Grey's Anatomy. Eu já assisti ela toda, só que ela é muito grande. Ela tem, atualmente, encerrou a 16ª temporada. E eu não sei se vai ter a 17ª, mas eu creio que sim. Então, se você tiver paciência, eu gosto muito dessa série. É a minha preferida. Eu até procuro outras, mas eu não consigo, porque eu gosto muito dessa e as outras não me prende tanto, sabe? Então, essa é uma série que eu gosto muito. A Tati Monsuete perguntou se eu já pensei em desistir do canal ou do Instagram. Então, do canal, eu nunca pensei em desistir. Nunca, nunca mesmo. Mas no Instagram, eu já até cheguei a desistir. Há um tempo atrás, eu tava muito constante, mas eu acabei desistindo. Porque assim, aqui no canal eu sinto que eu tenho muito mais apoio, sabe? Das pessoas do que no Insta. Só que agora até que tá um pouco diferente, porque
Tem pessoas maravilhosas lá que estão me dando muito apoio. Tô achando muito bom ter voltado, né, com Insta. Mas do canal nunca pensei em desistir. Mas no Instagram já até cheguei a desistir. Mas com fé em Deus vai dar certo dessa vez. A Juliana São TC perguntou qual o seu filme favorito. Gente, isso eu acho que eu não vou conseguir decidir. Porque eu assisto bastante filmes e eu gosto muito de muitos filmes. Eu acho que não tem como eu falar um preferido, sabe? Só que eu tenho um gênero de filme preferido, que eu gosto muito de filme de suspense. Eu amo filme de suspense, sabe? Não de terror. De terror já é o extremo oposto. Eu detesto filme de terror. Esses filmes de exorcista, de não sei... Não, eu detesto filme desse jeito. Eu gosto de filme de suspense, sabe? Que a gente fica aquela aflição pra saber o que, que vai acontecer. Eu gosto muito. Só que esses filmes de suspense também tem alguns que você passa 2 horas assistindo e chega no final. A gente pensa, eu não acredito que eu passei 2 horas assistindo um filme desse pra ser esse o final. Nesse gênero tem muito disso. Muitos filmes que decepcionam a gente no final. Mas também se o filme é bom... É ótimo assistir, então eu não tenho filme assim preferido, mas o gênero preferido assim é suspense. Ela me perguntou também como eu me vejo daqui 10 anos. E é muito, tipo assim, a gente parar pra imaginar isso, como a gente se vê aqui daqui 10 anos, porque é muito tempo. Muito tempo. Mas o que daqui 10 anos eu sei que eu quero ter na minha vida primeiramente é Deus. Não quero nunca me afastar de Deus. Então eu me vejo perto de Deus daqui 10 anos. E perto da minha família, porque também é o meu bem mais precioso e eu não me vejo longe deles. E realizada, sabe? Com meus projetos realizados, com os meus planos para o futuro realizados. E é assim que eu me vejo, com a minha família, com meu Deus e com os planos que eu tenho, todos realizados. A Pris 732 perguntou, canta a música Liberta-me de mim? Oh, minha linda, beijo pra você. Eu vou sim, tá? Eu vou gravar um cover e vou colocar aqui no canal, tá? Mais pra frente eu gravo, com certeza. A Prazer Aline Mar perguntou, o que te motiva e te inspira no Instagram? Tem alguém como referência? Então, o que me inspira mesmo é o poder que temos em abranger tanta gente, sabe? Ao mesmo tempo, você coloca algo ali que muitas pessoas vão ver. E o que me motiva é saber que Deus, através de nós, Ele abençoa as pessoas, sabe? É tão bom você saber que uma pessoa foi abençoada através do que Deus falou com essa pessoa através de você. Eu recebi mesmo uma mensagem de uma moça falando que ela estava muito triste e através de uma palavra que eu levei, porque essa palavra Deus tinha colocado no meu coração pra me falar, e eu falei, sabe? Não importa se poucas pessoas ou muitas pessoas fossem ver, eu sei que se Deus pediu pra me falar, ele ia tocar no coração de alguém, e essa pessoa veio falando pra mim que ela estava muito triste, essa palavra foi salvar a noite dela, porque Deus tocou no coração dela, e sabe, isso é muito bom. Então o que me motiva sempre a continuar é saber que Deus sempre tem, sempre quer nos usar pra falar na vida de outras pessoas, pra abençoar outras pessoas. E se eu tenho alguma pessoa que me inspira, eu tenho muitas pessoas que eu gosto assim do conteúdo, mas não tenho assim uma específico, não. Eu vejo muitas pessoas, mas específica que não tem. A Marimar Baiana perguntou, como seria uma férias perfeitas pra você? Eu sou muito simples quanto a essas coisas, sabe? Quanto a querer coisa chique, essas coisas, eu não me importo muito com isso não, sabe? Mas a minha férias perfeita seria com certeza em algum lugar, mas com a minha família. Eu tenho certeza. Se fosse um lugar perfeito, se eu fosse pra Disney, mas se fosse sozinha, isso não seria uma férias perfeita pra mim. Mas se eu fosse num lugar aqui pertinho da minha casa, bastar um final de semana e fosse com a minha família, com certeza essa seria uma férias perfeita pra mim. Elas Magra Fit perguntou, make ou cuidados com a pele?
Apesar de eu não usar muito maquiagem, eu prefiro maquiagem do que cuidado com a pele. A Júlia Santos C perguntou: qual a sua maior dificuldade em produzir conteúdo? Então, aqui pro canal, a maior dificuldade que eu tenho é porque muitos dos vídeos que eu trago é de faça você mesmo. Então ele requer muita produção, muito tempo. E eu queria, se fosse por mim, trazer com os vídeos aqui com mais constância, sabe? Os vídeos pra cá, mais vídeos por semana eu queria trazer. Só que esse tipo de vídeo requer muito tempo e esforço, sabe? E também depende de outras pessoas, não só de mim. Então, a maior dificuldade que eu tenho é essa. E também, com certeza, o dinheiro, né? Porque a gente tem muita coisa que a gente quer fazer, mas não tem dinheiro pra fazer, então... Essas são as maiores dificuldades pra mim produzir conteúdo. A Jana Santini Oficial perguntou: qual sua perspectiva para 2020? Então, eu acho que é de todo mundo, né? É que saia logo essa vacina do coronavírus pra ver se a gente consegue retomar, não como era antes, mas melhores do que antes. Mas pra ver se a vida começa a voltar ao normal, né? Eu creio que é o que todos querem, né? A Eleonor Nellis perguntou: sua família é cristã? E sim, gente, minha família é cristã. Eu nasci em berço cristã. Meu pai, ele é cristão, minha mãe também, meus irmãos, meu marido. Então, minha família toda é cristã, tá, gente? E uma curiosidade, eu não sei se vocês sabem, eu acho que eu não falei aqui no canal, só quem me conhece daqui sabe, que o meu pai, ele é pastor, então desde que eu nasci eu já sou filha de pastor e o meu marido também é pastor. Então foram essas as perguntas que eu tirei de lá, tá, gente? Muito obrigada a todas essas pessoas que fizeram perguntas lá. E se você quiser participar do próximo vídeo respondendo perguntas, não esqueça de ir lá no Instagram, tá? Vai lá fazer uma visitinha que a gente conversa melhor por lá, tá bom? E também, se você tiver gostado desse vídeo, não esqueça de deixar joinha pra me saber se vocês gostam desse tipo de vídeo, tá? E se não é inscrito, já aproveita e se inscreve, tá? Tem vários vídeos legais aqui no canal pra você dar uma olhada também. Então, até o próximo vídeo. Tchau!